Bom, pessoal, então vamos lá. Agora, lei dos cossenos, segunda parte da nossa aula. A lei dos cossenos, ela é uma extensão natural do teorema de Pitágoras. O teorema de Pitágoras é uma grana de base do solo, entre ângulo e retângulo, é o quadrado hipotenusa igual a soma dos quadrados dos catetos. Aqui, a gente tem, na lei dos cossenos, o teorema de Pitágoras estendido para um triângulo qualquer. Agora não precisa mais ser um triângulo retângulo, pode ser qualquer triângulo, na verdade. Bom, como a gente tinha feito antes, vamos começar no GeoGebra, para a gente conseguir ver as figuras, depois eu gravo aqui no arquivo em PDF para vocês. Vou puxar aqui o GeoGebra. A gente tem aqui, vamos começar com um triângulo. O triângulo é qualquer, não vou botar direção, não vou botar nada. Lembrando aqui, né? Vértice A vira lá do outro lado. A gente vai tentar arranjar uma maneira de relacionar esses três ângulos aqui. Vai ter quadrado também, como no outro. Da mesma forma que fiz antes, deixa ele grandão. Deixa ele grandão aqui pra gente enxergar melhor. Depois eu reduzo a figura. Né? Acredito aqui que dê para ver bem. E aqui identificar todo mundo, A, B, C. Identificar todo mundo ali que dá para identificar. A gente começa de uma maneira muito parecida com a lei dos centros. Vamos colocar aqui uma linha perpendicular saindo daqui. Marco o ponto ali para a gente ver uma altura. Acima daqui. Até aqui, vou tirar essa linha agora que não me interessa mais. Tá? Vamos mudar esse nome. Eu quero o nome dele como H. Tá? Então aqui está H. Eu posso botar esse triângulo de uma forma diferente, às vezes mais para cá, mais para lá, para baixo. E o bom de GeoGebra é que aceita tudo. Vamos agora decidir em relação a qual lado eu quero minha lei dos cossenos, o teorema dos cossenos. A lei dos cossenos também tem o nome do teorema dos cossenos. Eu vou escolher colocar esse lado aqui como base. O que nós vamos fazer então? Vou trabalhar em... Se eu quiser esse lado como base, eu vou ter que trabalhar com esse ângulo aqui. Vamos colocar ele. Sempre erro isso. Colocar o contrário. Bom, aqui está o meu ângulo A, deixa eu redondear ele. Aqui está o meu... Então, meu ângulo A, acho que vou botar a marca de novo aqui. Aqui está isso. Tá? Então, agora eu vou começar a trabalhar com ele. Eu tenho aqui dois triângulos retângulos. Vou botar também uma marquinha de ângulo aqui. Vou tirar aqui, tá? Aí a gente vai colocar, vamos dividir esse lado C aqui em duas partes, tá? Uma eu vou chamar de M, então eu vou colocar aqui, ele é o M, tá? O M vai ser daqui até aqui, ó. M é igual a CD. Então eu vou. Esse cara que tá aqui vai ser um M menos C. Desculpa, C menos M. Tá? Então ele vai estar aqui, ó. C menos M.
Então nós temos aqui dois pré-retângulos agora que eu posso fazer. Um aqui utilizando o triângulo ACB e outro utilizando o triângulo CBA. Tá? Então nós temos assim dois triângulos retângulos aqui para trabalhar. E esses triângulos retângulos vão ser os que vão nos facilitar a vida. Agora eu vou fazer o seguinte, deixa eu salvar esse. Vai trabalhar nesse triângulo aqui. Vamos voltar lá para o editor de texto. Vou salvar a figura e colocar lá. A gente falou senos 1, não, vamos botar agora cosseno 1. Tá? Agora colocar ela lá. Vamos colocar agora aqui. Vamos ver se vai ficar bom. Isso aqui é a figura. Só que eu esqueci de trocar aqui a cosseno. Vamos ver se vai chegar. Vamos gravar com outro nome. Cosseno 1. Era para ter saído direitinho. Cosseno 1. O que deu errado? Não achou o filho. Cosseno 1 com letra maiúscula. Eu coloquei aqui cosseno 1. Ah, eu acho que eu não salvei, filho. Como imagem. É, não salvei. Salvemos o objeto. Agora ele vai funcionar. Beleza, agora estamos aqui com ela. Deixa eu aumentar um pouquinho o tamanho. Tá? Ó, pra gente ter a figura aí melhor sendo visualizada. Ótimo, vamos então agora. Eu particularmente prefiro trabalhar aqui no editor de texto que no GeoGebra. Tá? Mas vamos precisar de uma coisa aqui que você já conhece. Gente mal. É isso que eu vou tirar. Esse produto notável aqui. A menos B ao quadrado. O ao quadrado menos 2AB mais B ao quadrado. Tá? Dá uma centralizada nele. Tá mais bonitinho. Tá? Esse outro notável vai ser um pré-requisito. Vou dizer aqui que ele é um pré-requisito. Eu não sei se vocês acham, mas depois que mudaram a linguagem, né? Teve aquela reestruturação da língua para deixar o mesmo português em Brasil e Portugal e nos países africanos que falam a língua portuguesa. Horrível, foi requisito, ficou escrito dessa forma. Horrível, né? Bom, mas de qualquer maneira, vamos seguir aí. Vamos seguir a norma. Né? Nós temos aqui dois produtos, dois teoremas de Pitágoras. Vamos botar aqui então, teorema de Pitágoras. No triângulo. Qual é o triângulo aqui que a gente tem? ACB. Tá, só para vocês verem aqui. Tá escrito. Teorema de Pitágoras no triângulo ACB. O que, que nós vamos ter? O triângulo ACB a gente tem B ao quadrado igual a B ao quadrado mais M ao quadrado. Facinho de ver, né? Não tem muito dificuldade. Vou colocar só uma coisinha aqui a mais, para deixar ela agora sozinho, porque nós temos dois intrusos no nosso problema. Tá? Então, a linha de cosseno, deixa eu colocar aqui. Ó, a gente vai ter como objetivo relacionar os lados de um triângulo qualquer
dado um visão. Na verdade, eles não precisam. Na verdade, aqui a gente não precisa de saber qual é o homem. Só coçando dele, na verdade. Tá? Deixa eu ver aqui por que isso aqui ficou pequeno. Tá, é porque eu fechei aqui. Deixa eu botar aqui. Ali tá ficando mal um pouquinho. Tá, esse tem aqui, ó. Já ficou pequeno, mas não tá mal um pouquinho. Tá, então tá lá. Relacionar os lados de um triângulo, dado um dos ângulos. Né? Vamos ver como é que se relaciona agora. Esse cara que tá aqui, ó, eu vou colocar como H ao quadrado. Ou seja, eu vou passar o M pro outro lado. H ao quadrado igual a B ao quadrado. É, no caso, menos M ao quadrado. Tá? Fechei com ele. Isso aqui, ó, eu vou chamar de 1. Ou seja, ficou ali. Vou ter que abaixar um pouquinho a letra aqui. Então, vou abaixar um pouquinho a letra. Pô, baixei demais. Ó, de novo. Ó, aqui está o terreno de vital. Então eu vou chamar de do primeiro aqui. É, vamos colocar agora o outro triângulo. Vamos botar aqui a mesma coisa. Teorema de Pitágoras, só que não vai ser no triângulo ACD, vai ser no triângulo BCD. BCD. Então a gente vai ter aqui que A ao quadrado. Olhando para a figura aqui, né? A ao quadrado vai ficar igual a H ao quadrado mais C menos M ao quadrado. A gente vai ter que adaptar. Isso eu não me entendo. Então a gente vai ficar com H ao quadrado. Vai ficar igual a A ao quadrado menos C menos M ao quadrado. Direitinho. Ah, e aqui é igualdade de 2. Tá? Então nós estamos aqui, ó. Se vocês observarem, a gente pode igualar 1 com 2. E se vocês observam isso aqui. Eu vou igualar 1 com 2, vai ficar o quê? Os H's são os mesmos. Então a gente vai poder colocar. Posso botar, em vez de 1 com 2, 2 com 1. Pra quê? Pra ficar logo com a parte aqui correta. Vou puxar então aqui pra vocês. Esse cara aqui, ó. Vai ficar igual ao outro ali que é o primeiro. Que é B ao quadrado menos 1 ao quadrado. Tá? Então nós temos aqui. Essa aqui é uma coisa é importante agora. Nós vamos agora fazer uma álgebra com essa igualdade. Em outras palavras, eu vou usar o produto notável. Né? Então aqui, usando o produto notável que a gente tem, vou dar uma distanciazinha aqui maior, pra vocês verem melhor. Deixa eu ver se vai ficar bom. Vai, aí aqui já dá uma melhoradinha, que aqui eu consigo. Verificar ele bem e vou abrir essa igualdade. Né? Bom, como é que a gente vai fazer isso? A gente vai usar o produto notável que está aqui em cima. A menos B ao quadrado igual ao quadrado menos 2. AB mais B ao quadrado. Então vai ficar aqui A ao quadrado menos aqui C ao quadrado menos 2cm mais m ao quadrado igual a b ao quadrado menos m ao quadrado. Aqui tem uma mais aqui. Igualando 2 com 1 ao quadrado.
Ah, aqui eu esqueci de pular ali. Então, agora tá. Aí a gente vai ter aqui ao quadrado, ó. Acompanha aqui a lupazinha. Ao quadrado menos C ao quadrado menos 2C mais M ao quadrado. WB ao quadrado menos M ao quadrado. O que eu vou fazer agora é colocar esse menos distribuído entre eles todos. Então nós vamos ter aqui. Deixa eu centralizar isso aqui, dá mais espaço. Centralizar. Rapidinho aqui. Vou dar uma centralizada, acho que é melhor, né? Ver espaço mais. Vamos ver. Vou tirar esse cara. Tá? Aí agora vocês vão acompanhando aqui esse desenvolvimento. Então a gente vai ficar com A ao quadrado menos C ao quadrado mais 2CM menos M ao quadrado igual a B ao quadrado menos M ao quadrado. Vou colocar aqui para vocês. Tá? Agora você deve observar que esse m ao quadrado pode cortar com esse m ao quadrado. Ó, esse corta com esse. Esses caras todos eu vou passar para o outro lado. Então nós vamos ficar com a ao quadrado igual a b ao quadrado mais c ao quadrado menos 2cm. Tem gente que prefere escrever isso aqui antes, podemos colocar. Tá? Algumas pessoas preferem assim. O teorema de. A lista de equações aqui está quase pronta. Vamos voltar aqui para enxergar a figura aqui. Ela está quase pronta, falta muito pouquinho. Tá? Quando a gente começa a estudar aqui a lista de equações, a gente tem de início só esse triângulo aqui. A altura, o M, foi eu que coloquei só para propiciar as contas. No entanto, eles não existem. Né? Foi a gente que colocou. Eu preciso do A, B e C somente. Bom, então a gente tem que dar um jeito de tirar ele. Se você olhar só para esse triângulo aqui, ó, vou colocar aqui para vocês. Vou botar até com letra maior agora. Vou botar aqui, ó, no triângulo. Se eu estiver olhando aqui o triângulo ACD, o que nós vamos ter no triângulo ACD? Olhando para esse cara aqui. Eu vou dar um jeito de tirar o M. O M é o cateto adjacente ao ângulo. B é hipotenusa. Então, me interessa muito usar cosseno. Qual é o cosseno dele? O cateto que está perto, que é o M, dividido pela hipotenusa, que é B. Conta aqui, ó. Tá bem grande aqui para vocês verem. Então agora eu posso dizer que o M é igual a B cosseno de A. Tá? Eu vou pegar esse cara que está aqui e vou substituir esse B. Tá? Aliás, assim, eu vou botar mesmo do jeito que às vezes o pessoal bota, não. Vou botar do jeito que eu gosto. Esse. Opa! Esse aqui. Pra quê? Pra ficar o. Voltando lá. Vou tirar aqui o grandão. Vocês veem o mesmo tamanho antes. Tá bom? Vou botar o grandão agora aqui. O que eu vou fazer agora? Substituir vou botar o número para ele aqui eu vou chamar de
Esse cara aqui eu vou chamar de 3. Ó, esse cara aqui vai ganhar o 3. Tá? E esse cara que tá aqui embaixo eu vou chamar de 4. Pois bem. Aqui, ó, agora tá o 4. Então vou substituir agora 4 em 3. Ó. Vai ficar 5. Tá substituindo 4 em 3. O que, que nós vamos ter quando substituir 4 em 3? Em vez de escrever esse M aqui no final, eu vou escrever esse cara. Então lá no 3, eu vou aproveitar isso. Eu vou pegar esse cara. Só que em vez de escrever o M, a gente vai escrever que vem no 4. O M é B cosseno de A. Vamos ver como é que ficou. Ó, A ao quadrado. Tirar esse monte de ponto aqui. 2 CB cosseno de A, última é o B. Normalmente a gente só escreve 2BC, sabe? Então, ficou mais mnemônico. Então vai ficar 2BC cosseno de A. Acho que dá pra tirar até essa bosta. Vamos ver. 2BC ficou muito longe. Vou tirar isso. Tá, então, essa aqui é a lei dos cossenos. O que, que ela diz, ó? Eu vou pegar aqui um ângulo. O quadrado do lado oposto, esse ângulo, é igual ao quadrado. A soma dos quadrados dos lados que somam 1, então B ao quadrado mais C ao quadrado. Só que tem que lembrar aqui, ó, menos 2 vezes o produto dos ângulos cosseno do ângulo que eu formo. Nessa aqui é a lei dos cossenos. Bom, pessoal, essa aqui, a partir disso, só falta aula de gráfico. Gráfico é uma coisa que é um pouco difícil de entender a distância. Se essa prisão domiciliar forçada for mantida por muito tempo, a gente não vai ter outro jeito de trabalhar assim. Mas não é a minha vontade, tá? É a minha vontade de dar isso em aula. Então vou fazer aqui, vou digitar para vocês uma lista de exercícios, tá? E com esses dois vídeos eu tenho a impressão que vocês conseguem pelo menos sair um pouco. Pode usar o meu e-mail para mandar dúvidas aí. Eu tento responder na medida do possível. Falou, gente, um grande abraço. Saudade de vocês, espero que a gente possa voltar logo. Abração.